A gente entrou aqui agora dentro do Palácio de Cristal, que é uma estrutura que lembra muito a que tem lá em Curitiba, no Parque das Águas. Esse parque tem esse nome devido ao rio Sorocaba. Que... imagem da Nossa Senhora da Ponte, que é a padroeira daqui da cidade, e essa imagem diz que veio de Portugal. Oi, gente! Fala, galera! Tudo bem com vocês? De volta agora com os vlogs aqui no Brasil. E a gente vai continuar aqui com os passeios perto de São Paulo. Hoje a gente veio numa cidade bem legal, que é Sorocaba. Não é uma cidade muito turística, mas ela tá bem pertinho da capital. Ela fica a mais ou menos 100 quilômetros. E ela é uma cidade que é referência aqui no Brasil em termos de desenvolvimento econômico e industrial. Então aqui você vai encontrar várias indústrias metalúrgicas, de máquinas. Então é um local, assim, bem voltado para esse quesito. Não é tão turístico, mas tem bastante lugar legal para conhecer. É isso aí, então bora lá. E pessoal, nós chegamos no nosso primeiro ponto aqui em Sorocaba, que esse talvez seja o mais importante, que é o Jardim Botânico. Esse espaço ele foi criado aqui em 2014, então é relativamente novo. Ele é bem grande, tem aproximadamente 70 mil metros quadrados. O Jardim Botânico daqui ele foi criado para promover o desenvolvimento sustentável aqui na cidade, e ele também é um espaço de lazer e cultura para a população. E a entrada aqui é gratuita, então isso que é bom, né? Porque a gente gosta de lugar que é gratuito. E também tem mais um detalhe, que ele tem estacionamento logo aqui na frente mesmo do Jardim Botânico. É na rua mesmo, tem a faixa tracejada que você para ali do lado da guia, então não tem problema nenhum. Tem bastante espaço, então se você vier aí num dia que não vai estar tão movimentado assim, vai ter bastante espaço para você estacionar tranquilo e dá para você curtir aqui bem de boa. E pessoal, a gente entrou aqui agora dentro do Palácio de Cristal, que é uma estrutura que lembra muito a que tem lá em Curitiba. É bem parecido mesmo. E aqui tem bastante exposição, né, tanto com a flora e também a fauna, né, local. Tem bastante espécies aqui, ó, de orquídeas, de plantas. E a gente viu até passarinho que fica voando por aqui assim. E olha essa estrutura também, que é bem parecida mesmo com a de Curitiba. É bem legal, olha, vocês darem uma passada aqui. Ó, tem bastante tipo de plantas diferentes. Olha o tamanho desse cacto, galera. Que legal. Então vale muito a pena vocês darem uma passada aqui para dar uma conferida. É, o pessoal, é importante, hein? Tem sanitário aqui, ó. Na Europa a gente sofria com sanitário, ó. Tá até que razoável, ué. Aqui é uma área, ó, cheia de cactos. Pessoal, a gente subiu aqui nessa parte, aqui tem uma espécie de um mirante. E aqui tem essa casa, parece uma casa aqui, mas pelo que a gente viu, é uma área em que eles fazem alguns eventos ou aquelas atividades de educação ambiental. Que tem ali umas cadeiras, tem umas plantas assim no meio, então acho que eles devem utilizar esse local para isso. E galera, chegamos em mais um ponto bem interessante aqui de Sorocaba. Nós chegamos aqui no Parque das Águas. Esse parque tem esse nome devido ao rio Sorocaba, que passa aqui no meio. Vocês podem ver que até parece que está até um pouquinho baixo o nível, né, infelizmente. Mas ele tem aqui desse lado e aqui deste lado. A gente está aqui numa ponte. Esse parque é bem legal porque ele tem vários atrativos, né, Fabíola? Tem, ele tem ciclofaixa, tem ali playground para as crianças. Sim. Acho que ali é uma pista de skate. Se não me engano, o pessoal, né? Tá... E então tem diversas atividades, a gente viu também, se não me engano, ali atrás parece que tem tipo uns carrinhos que você pode alugar para a criançada brincar, tipo de bicicleta. Bicicleta família, que cabe mais de duas pessoas. Uhum, bem legal, a gente viu que também tem barraquinhas aqui, ó, de caldo de cana, de milho, um monte de coisa. Então é um parque bem legal que o pessoal vem aqui para curtir, tirar um lazer, descansar. Parece que agora tá querendo chover um pouquinho, mas enfim, né? Ainda assim dá pra aproveitar um pouco, né? Espera um pouco, São Pedro. Pois é, vamos ver aqui um lugar mais e mais pra vocês verem como que é. Música.
Ó, pessoal, a gente veio aqui no Museu Contemporâneo, só que não tá tendo exposição, ó. Esse aqui é o prédio, ó, tá vendo? Amarelinho. Eu fui lá perguntar, tem um moço ali, e fui perguntar se tinha alguma exposição, mas ele falou que ainda não tá tendo, porque eles estão reformando lá e tal. Então, se vocês vierem pra cá, vai dar uma passada pra conferir, né? Às vezes vocês podem encontrar alguma exposição que seja bem legal. É esse prédio aqui, ó. E aqui tem um prédio bem bonito, ó, que fazia parte da antiga estação, né? Esse prédio tem esse amarelinho aqui também, ó, que é onde hoje fica a sede da Romu. Mas vale a pena dar uma passada pra olhar, ó. É bem bonito ali. Aí se vocês vierem, dê uma olhadinha. Quem sabe não tem algum tipo de exposição ali no Museu Contemporâneo. É, gente, nosso passeio, ó, molhou literalmente. Não sei se vai dar pra gente continuar o nosso roteiro, porque a chuva apertou aqui e não quer parar. Foi só a gente sair do carro que ela começou a ficar bem forte. Pois e é. Agora a gente tá aqui numa loja aqui esperando. E os outros lugares que a gente ia também são abertos, né? Então não tem como a gente ir ver e mostrar pra vocês, né? É, vamos ver o que vai dar pra gente fazer. Pois é. E aí a gente veio aqui de guarda-chuva mesmo. A gente veio na intenção de tentar entrar na catedral, só que ela tá fechada. O horário dela que marca que é até as 17, mas eu acho que por conta da chuva deve ter fechado mais cedo. Ó, e aqui do lado da catedral, a catedral tá ali, aquele prédio amarelo, tem esse letreiro, que é bem bonito pra tirar foto, quem gosta. Essa catedral aqui, ela passou por diversas fases antes dela chegar nesse estado aqui. E ela é de 1711. Lá tem a imagem da Nossa Senhora da Ponte, que é a padroeira daqui da cidade. E essa imagem diz que veio de Portugal. Então ela deve ser bem bonita lá dentro, infelizmente a gente não vai conseguir entrar. E aí aqui nessa pracinha, ó, tem umas lojas, tem aqui umas barraquinhas aqui, mas eu acho que o pessoal deve ter fechado também por conta da chuva. É, pessoal, hoje São Pedro não quer colaborar não. A gente veio aqui em frente ao zoológico para ver se ainda a gente conseguia aqui entrar e mostrar para vocês um pouco, mas infelizmente não vai rolar, porque olha isso aqui como tá. Tá chovendo demais, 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 ó. A água tá até escorrendo aqui, ó. E não dá trela, então acho que a gente vai ter que passar aí. Não vai ser hoje que a gente vai conseguir mostrar pra vocês o zoológico. Mas lógico que é uma dica que a gente deixa pra vocês. É um passeio que vale muito a pena, né? Se vocês vierem aqui. Até porque é baratinho, é R$8 a inteira, a entrada, e R$4 a meia. E pessoas de acima de 65, Fabiola? 60. Acima de 60 anos elas não pagam, então acho que vale muito a pena dar uma passada. E no fim, onde viemos parar? No shopping. Bom, como vocês viram aí, o Matheus mostrou pra vocês a chuva, a gente até ia entrar no zoológico, porque não tava cheio e também não é muito caro, só que não dava, impraticável. Daí a gente ainda tinha mais um parque pra visitar, só que a chuva tava muito forte, então a gente desistiu. A gente falou, vamos no shopping dar uma volta, usar o banheiro e vamos embora. É, infelizmente hoje a chuva não deu trégua e a gente não conseguiu terminar o nosso roteiro, mas a gente procurou pelo menos passar ali perto dos lugares para vocês verem. O zoológico em si que não deu nem para mim gravar nem a frente ali, né? Porque realmente estava chovendo muito e não tinha como eu ali, né, na chuva ali, ia molhar toda a câmera e tudo mais. Mas, enfim, a gente deixa essas opções aí caso vocês vierem para cá, para Sorocaba, porque é uma cidade que é grande, até a gente não imaginava que fosse ser grande assim, né? Me surpreendeu, assim, né? Ela não é muito voltada para o turismo, mas isso é bacana, porque acaba que não é tão cheio, então é um passeio legal para você fazer no final de semana. Então a gente deixa aqui também a indicação de lugar que a gente ia conhecer, acabou não dando certo, que era o Parque Campolim, e também tem o Mosteiro de São Bento e a Catedral, que a gente só visitou ali na frente mesmo. A gente vai deixar aqui na descrição a lista dos lugares. Então, pessoal, é isso aí. A gente espera que na medida do possível que vocês compreendam aí, mas que a gente tentou mostrar para vocês aí um pouquinho daqui de Sorocaba, uma cidade bem bacana para vocês estarem vindo conhecer. E aí aqui só um pouquinho para vocês verem, né, o shopping que a gente veio aqui no shopping Guatemi. E pelo que a gente viu, é o maior que tem aqui na cidade, né? Porque aqui tem alguns shoppings, acho que dois ou três, é, né? É, isso. E ele é bem grande. São vários andares, eu acho que uns três ou quatro andares. A gente tá no último aqui, que é onde tem tipo uma praça de alimentação, ó. Aqui é o outro lado. E então, caso vocês também vierem pra cá e sentirem a necessidade de vir num shopping, ou porventura estiver chovendo, né? É, então já fica aí a dica pra vocês. Pois é, é isso aí. Então não se esquece, ó, se inscreve no canal se você for novo aqui, deixa o like pra nos fortalecer. E não se esquece também de seguir a gente lá no Instagram, né? @traçostodomundo, que tem bastante conteúdo legal lá. Então é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo.
Tchau! Tchau.